Telespectadores, informação: quando falta de combustível, a estação Cira criou pânico e sociedade em elétrica. Atualos informações, o GMN convida o Sr. Nilton Guzmão no Darnaim para a empresa Eto. Calandiaque. Calandiaque, Vanessa. E muito bem vindo mais uma vez. Obrigado. Já que a situação acontece e o público se sente pânico ou a gasolina, bem gasolina menos. Como é que a influência da situação está em Bem, a ONU também está em Moresia a uh, mundo uh, digitalizado é modo uh, passa a informação para e as mídias sociais então estamos na pânico de necessidade de internet em relação para a falta de mina na be uh, e mas bem, na realidade a uh, mina na be armazenamento no uh, e o estoque não suficiente, é suficiente para atender a necessidade de eh a atividade diária é Tamane ma kau husu atu itala lika paniku di forma naru naru kia postu abis sumen sira. Tamala ida ne hawanoing informaso inji nebe maksai dia kata tu hotu ipaisa tu lahiya mina ne hawanoing na informaso inji nebe la los. e só para termos o pânico da ditadura isso será diferente. Sim, senhor, a CAREC para futuro, é a crise de combustível ela Timor Leste também acontece Ah, a crise de combustível se ela acontece também, Tamba e até a empresa que é o serviço dela, eh, ami Macami, acho que é uma empresa internacional, eh, Pertamina, a total empresa ruana de ami a capacidade de armazenamento mais de Uh, 10 milhões de litros a mira seguir assim 9 milhões de litros de capacidade de armazenamento. Portanto, uh, a mina não é bem que ita... <coughs> utiliza e ainda rain, e a capacidade ainda é mesma que a minha armazena, e né? ia para fulan taulonyang. Né? Também é segurança de energia e ia uh, três meses né e não tá problemas. E a mesma e horário eh uh, e mais silurne todos os meses ia ia ia, ia roumai portanto é uma coisa muito semelhante a acontecimento ainda não acontece e a bomba balão de gasolina lá e a net né? também se era cliente pertencente a ele pertencente a provocar o negócio de tudo a também é uma que halo é um um um, bomba gasolina balão lá e lá e amina lá gasolina especialmente lá e gasolina

Consequências que foram Rússia-Ucrânia, na No Moscou, vi, dizem novi, mas implica preços né? de

posto abastecimento de CNB, mas que tem serviço de NEC, que tem contrato do Estado atual de fornecimento de subsídio, né? maioria clientes Laos, Laos, -ami a minha etnia cliente. Também é uma que Laos, tem uma situação de Darba, mas a simplesmente informações de bem, mas Ladung, Uh, uh, lá podia sair informações e lá podia ir espalhar informações para te criar pânico e né? uh, também há uma e né entre aspas e é envolvimento é uma ruma na né, bela é responsabilidade mm -hmm. ou de espalhar informações e né, né, de criar pânico de ti e tania e tania lá e há o rastro ainda de era te tu um baculeu é mas te tem a dia da mm -hmm. lica pânico também tem a mina suficiente de agliu e te de de bahalo e tania atividades diária quando o tempo ia te mais em cima mais em cima investir da forma barbara cansou oh, Ita lah kong hitan hitan tempu, ita hamri ke buat seni hotu. Ida puis saat liu tang, ema kumi sama hiu jiri geng, hola buat seni hotu. Hau neng ladung ladung diak. Enebe hau neng okasi yang doain si emen ya perwita momentir neng hau neng hau kredit tu tapi seperti itu beli informa beli emoh tu atau beli panik udah mais ya ya situ sama deh. Hau neng seimportador, impresa neng mina, garante

Maurice, i italianica morisse em pânico si lá. Senhora, posto abastecimento, que um, é a distribuição russa e tal? maioria dos si postos de abastecimento no não que existe, a mi que a minoria ali, a mi assim como se depois a mi está empresa tolo selo. Uh, de resto, né? se si a linha Hotu. Ho a mi uh, e a dele a mim Portanto, a mim que se empresa selo,

i d'haver-hi l'hora d'anar en una situació de calma lliure, hem de sentir que al final les minanes que hi ha, hi ha problemes. Sí, és senyor. central elèctrica era Timor-Leste. central elèctrica hi ha problemes. central elèctrica hi ha fornissers tolucers, ara agora l'os ha amics, hi ha amics, hi ha sacó, hi ha molts timorguers, per tant, els serveis d'empresa